Drácula should actually have to die. Os girondinos estavam em menor número que os jacobinos, sedentos de sangue. Why did the Jacobins want to kill the king? I think they wanted to kill the king because, as Robespierre brilliantly said, you have to kill the king so the revolution can live. If the king is right, then the revolution is wrong. In any system there had ever been, there's only one penalty for treason, and that is death. So in this sense, if the king is guilty of betraying the country in a time of war, then the argument is that he must suffer the death of a traitor. Em 20 de janeiro de 1793, Luís XVI foi declarado culpado. Sua sentença foi lida. Morte ao rei. Naquela noite, ele se reuniu com a família brevemente. Calmo, diante das lágrimas da família, prometeu voltar na manhã seguinte para um último adeus. Não voltou. Não podia suportar o pesar da família, nem fraquejar no caminho para a guilhotina. Pela manhã, uma carruagem levou Luís ao cadafalso. Ele se dirigiu estoicamente para a lâmina. Tentou fazer um discurso. Esperei que minha morte fosse pela felicidade de meu povo. Mas pranteio a França e temo que padeça sob a ira do Senhor. Foi silenciado, porém, pelo rufar dos tambores. Às 10h22 da manhã, o homem que outrora fora rei não era mais nada. Na prisão do templo, Maria ouviu os canhonaços anunciando a morte do seu marido. Desmaiou de desespero. O rei estava morto. Os revolucionários, vitoriosos. Mas os inimigos da revolução também teriam uma vitória. Seu alvo? O homem que clamava pelo rolar de tantas cabeças. Jean-Paul Marat. Esta noite, para eles tudo é possível com uma lixadeira, uma furadeira ou uma chave de fenda elétrica. Revelações ou mistérios. Descubra o que há por trás do livro sagrado muçulmano. Um tesouro oculto por mais de 3 mil anos. Quem sabe Josh Benson possa encontrá-lo. No mesmo coração dos antepassados. Entre os ossos das antigas culturas. Em qualquer lugar do mundo aonde ninguém jamais chegou. Começa a mais incrível aventura. Na segunda temporada, Josh Benson arriscará tudo. Em busca da verdade. Todas as terças, às 22 horas.
nós desde tempos imemoráveis. They seem to have become history's bogeymen. Mary Payne as Penelope. You do it for the glory of God. Tudo será revelado. I can't imagine a more tremendous. Decifrando o passado. Novos episódios. A temporada, todas as terças, às 21 horas, somente por The History Channel. Cansada daquelas comidas sem graça e sem sabor? Está na hora. Sumo Grill George Foreman, o grill de maior sucesso em todo o mundo. Com ele em sua casa, você vai ter comidas gostosas, suculentas e sem gordura na hora que quiser e duas vezes mais rápido. Suas grelhas são de PTFE, material impermeável que quase não produz atrito, garantindo que os alimentos assem por igual dos dois lados sem grudar. E sua inclinação permite que a gordura saia dos alimentos e caia diretamente na bandeja coletora. Você tem 10 ótimos motivos para pedir agora o seu Jumbo Grill. Ele prepara 60 bifes suculentos de picanha ou 100 linguiças em apenas uma hora. Diferente dos outros grills que fazem fumaça e engorduram o ambiente, Jumbo Grill deixa sua casa sempre limpa. Faz pratos gostosos e sem gordura. Grelha os dois lados por igual e você não precisa virar os alimentos toda hora. Faz grelhados saudáveis, suculentos e muito saborosos. Prepara todos os seus alimentos duas vezes mais rápido. Não amassa os alimentos porque tem ajuste de altura. Graças às suas grelhas antiaderentes, ele é muito fácil de limpar. Ele é forte e super resistente. E tem a garantia George Foreman, que já vendeu mais de 90 milhões de grills em todo o mundo. Ligue agora e testa já o seu Jumbo Grill. Ele deixa sua refeição mais saborosa e suculenta. E pode preparar deliciosos bifes, linguiças, peixes, espetinhos, frangos, legumes e grelhados leves para quem está de dieta. E até mesmo mesas de dar água na boca como frutas grelhadas. Faça chuva ou faça sol, Jumbo Grill garante o sucesso das suas reuniões, com muita ou com pouca gente. Ligue agora e peça já o seu Jumbo Grill. E por mais R$ 9,90 ao mês, receba também o Grill Champ, o campeão da praticidade. O Champ é perfeito porque está sempre à mão. Faz as mais variadas delícias rapidamente, sem gordura e com muito mais sabor. E mais, você ainda recebe de presente o vídeo Cozinhando com Jumbo Grill, com dicas e receitas deliciosas e exclusivas para o seu Jumbo Grill George Foreman. Peça agora o seu Jumbo Grill. Receba o vídeo com dicas e receitas exclusivas e por apenas mais R$ 9,90 ao mês, tenha o Grill Champ, o campeão da praticidade. Ligue agora ou acesse www.polishop.com.br e peça agora o seu Jumbo Grill. However you want to describe it, moving hundreds, if not thousands, of miles an hour screaming across the sky. Would be kind of scary to get in a transporter and know that, well, the first thing that happens is they're going to rip you apart into atoms. Engenharia Alienígena, dias 7 e 14 de fevereiro, dois episódios especiais de Arquivos Extraterrestres, às 22 horas, somente por The History Channel. A execução de Luís XVI marcou a vitória definitiva dos revolucionários. Foi o momento em que uma jovem nação, a República Francesa, literalmente nasceu do sangue. No final de 1792, os radicais jacobinos, crentes de que a revolução corria risco de ser sabotada por traidores, dirigiam-na por meios cada vez mais violentos. Mas os girondinos, representantes do povo da zona rural francesa, queriam a diminuição da violência, temendo uma guerra civil. Seu maior oponente, Jean-Paul Marat, atacava os girondinos furiosamente em seu jornal, denunciando os que ele achava que conspiravam contra a revolução. Marat, que exigira a execução de 200 pessoas, agora queria as cabeças de 200 mil pessoas. When you look at Marat's journalism, it's got one basic principle, which is be more extreme than anybody else and call for people to be killed. If you look at Marat's journalism all the time, he's saying, if only we chopped off a few heads, then things will be all right. And when things aren't all right, if only chop off a few more heads, things will be all right. Suddenly, people in Paris begin to massacre people. And Marat is the first to claim credit for that. Mas o movimento radical não dominava em todo lugar. As pessoas fora de Paris estavam furiosas com a brutalidade crescente dos jacobinos e queriam o fim da carnificina. A mensagem